Alexander Michael Karev e Isobel Catherine Stevens. Este é um ritual sagrado, um ritual antigo. Assim como Isobel e Alex estão se preparando para uma vida em união, é importante compreendermos que todos os presentes aqui também representaram um papel em suas vidas. E continuarão a representar um papel importante em suas vidas no futuro. Portanto, não estamos aqui somente para vê-los trocarem seus votos, mas para dar a eles também a nossa bênção. Agora, o casal vai ler os seus votos. Ah, a gente não escreveu nada. Não, espera. Tem uma coisa que eu quero dizer. Hoje é o dia em que a minha vida se inicia. A minha vida inteira, eu fui apenas eu, só um garoto respondão. Hoje eu me torno um homem. Hoje eu me torno um marido. Hoje eu me torno alguém além de mim mesmo. Hoje eu me torno alguém para você. Para o nosso futuro. Para todas as possibilidades que o nosso casamento tenha a nos oferecer. Juntos, não importa o que aconteça. Estou preparado. Para qualquer coisa. Para tudo. Para assumir a vida. Para assumir o amor. Para assumir as possibilidades e responsabilidades. Hoje, Iz Stevens, nossa vida a dois se inicia. E eu mal posso esperar. Eu te amo. Ainda não. Rápido. Pelo poder conferido a mim por Deus e pelo estado de Washington, eu agora os declaro marido e mulher. Já pode? Pode.